a mãe de Gabriel Medina resolveu falar sobre o desentendimento com o filho. Simone Medina resolveu se pronunciar sobre os desentendimentos que teve com Gabriel Medina, após diversas notícias falando sobre a família do atleta. Em entrevista à coluna de Léo Dias, Simone afirma que não tem contato com Gabriel nem Felipe, seu filho do meio. Simone ainda conta que foi por causa dos relacionamentos amorosos dos filhos que não fala mais com eles. Ela disse o seguinte: "Eu amo meus filhos, nunca deixarão de ser meus filhos." Mas elas, no caso, né, a Yasmin e a Bruna, que são suas noras, eu conheço há pouco tempo. "Não sou famosa, não quero ser famosa e não vou ficar alimentando esse tipo de notícia." Mas elas não procedem. "Eu não recebi a mesada do Gabriel de 200 mil. Eu simplesmente sou sócia da SGM Esportes, Simone Gabriel Medina Esportes, empresa de consultoria esportiva e gestão empresarial aberta em 2014. Eu e meu marido investimos muito no início da carreira. O Gabriel ainda não era Medina. Meu marido, o Charles, o treinou desde o início da vida, até o ano passado, e não ganhou um centavo sequer. Todo mundo atacou meu marido, mas ele não ganhou nada", disse Simone. Simone também contou que tudo mudou após Gabriel conhecer Yasmin e que os dois vivem uma relação de controle. Continuou Simone: "Ela chegou para passar um fim de semana e não saiu mais da casa dele. Eles vivem uma relação controladora. Nem com a irmã ele fala mais. Ela afastou ele de todo mundo. Ela determina o que ele deve comer. Eu nunca fui para a casa do Gabriel sem ser convidada e nem sem avisar. Ele morava longe de mim há 7 anos. A gente não está se falando agora por tudo isso. Nós somos uma empresa, mas agora estamos dissolvendo esta empresa", desabafou Simone. Simone também acredita que Yasmin é dessa forma no relacionamento por reproduzir o que viveu em casa. A mãe de Gabriel Medina também disse que o relacionamento pior é o que tem com o filho do meio, o Felipe, por causa da namorada Bruna. Simone disse o seguinte: "Ela foi para a festa e foi ficando. Ficou para o Natal, Ano Novo, e depois de um mês disse estar grávida. A criança nasceu em setembro. Então, ela engravidou no Natal, dias depois de conhecê-lo", contou Simone. Simone também disse que chegou a emprestar a casa por mais de um ano para os três morarem, mas ao perceber que ninguém queria trabalhar, começou a cobrar pelos gastos. Aí Simone continuou dizendo o seguinte: "Eu paguei tudo por um ano para eles fazerem uma reserva de dinheiro. Mas depois desse tempo, eu não vi ninguém trabalhar. E concluí que era uma situação muito cômoda. Ofereci um emprego na minha loja, trabalhando 4 horas por dia. Mas quando eu pedi a carteira de trabalho dela, ela criou briga. Ela quer ser famosa, quer ser influencer. E parece que ela conseguiu os tais 5 minutos de fama. Só que da pior maneira. Eu sou cristã há 24 anos. Nunca tive problema com a religião delas. E não enfio a minha crença goela abaixo. Vou fazer 51 anos e não vou me preocupar com isso. Eu cuido do meu instituto, que no caso é o Instituto Gabriel Medina. Subo favela, ajudo quem mais precisa. Não quero esse mundo de vocês, que se alimentam de carniça. O Gabriel já está encaminhado. Agora ele paga tudo para o Felipe. E cada um resolveu seguir seu próprio caminho. Resolvemos cada um viver sua vida. Trabalhamos juntos, vencemos juntos, sonhamos juntos. Agora é hora de deixar a Sofia sonhar", finalizou a mãe de Gabriel Medina, falando da filha caçula que compete nas categorias de base do surf.